Sorte no jogo. Acho que só ele vai conseguir. Thank you.
quero os pra celebrar. E já devolvo as bolinhas. Toma, tô devolvendo tudo. Estão novinhas em folha. Você é um corajoso cavaleiro de armadura e é o animal mais estimado de todos. Crianças no pedaço. Rosie, querida, cadê você? Vem tomar seu café da manhã. Lá está ela, então. Meu bebezinho.
Alguma coisa terrível aconteceu com a Rose. Fiquem aqui brincando. Eu tenho algumas coisinhas pra fazer. Vai pensar por que foi tão porcalhão. É difícil ser mãe hoje em dia. Aulas de direção. Solução até de manhã. Estrutura do carro. Carro modelo A01. Thank you.
carregar o carro. E esse é para ir para frente. E esse daqui é para isso. Esses dali são os primeiros clientes de vocês. Ok, não se esqueçam, sempre sorriam. Agora é só seguirem as instruções. Será que é verdade? Eles não sabem ler? Então é verdade! Eles não sabem ler! Quem diria que reprovaram na escola? Eles não estudaram! Você não vai esquecer meus presentes? Se você esquecer, não tem problema, eu te lembro. Faltam 180 dias. Urso, você vai acordar a tempo da minha festa? Você acordou! Vejo que não se esqueceu do meu aniversário. E esta lista de presentes. São todos os presentes que você quer me dar.
lembre, não se esqueça. Olha só como demora. Faltam 100 dias. Outro bolo bem bonito e a criança vai cantar essa música bonita do meu aniversário. Parabéns para mim, parabéns para mim, parabéns, parabéns, parabéns para mim. Isso não tem todos os dias com um propósito final. É tempo de planejar, com amigos festejar. Abrimos os presentes e cantamos bem contentes. Parabéns. Você não se esqueceu? Todos se lembram, não é? Amanhã, amanhã, amanhã é meu aniversário. Essa é a melhor parte. Hora de pegar meus presentes. Onde estão eles? Como esquecer o meu aniversário? Ah, devem estar na casa do urso. Estão me esperando lá. E aqui estou eu. Será que eles se esqueceram mesmo? Meninos, prometem não esquecer? Como poderão esquecer de um dia tão importante? Uau, eu não posso acreditar. Ninguém se lembrou. Ups. Não, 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 não. Pior aniversário. Parabéns para mim. Parabéns para mim. Parabéns. Parabéns. Parabéns para mim. Seria muito divertido todos serem bons amigos. Ter alguém sempre por perto. Juntos celebrar e com muita alegria vamos juntos celebrar. Parabéns, você não esqueceu você. Parabéns para mim. Parabéns aos meus amigos e a todos aqui. Parabéns para você. Parabéns para mim. Parabéns aos meus amigos e a todos aqui. Parabéns aos meus amigos e a todos aqui. Abracadabra. Mágica para iniciantes. Monstros do zoológico. O tempo está horrível. Quase não cheguei aqui. O que você está lendo? Oh.
certo. Qual mágica eu faria primeiro? Abracadabra. Aham! Acho que eu vou começar com essa aqui. Urso! Olha, quer ver uma mágica? Aham! Abracadabra, 1, 2, 3. Abracadabra, 1, 2, 3. Abracadabra, 1, 2, 3. Eu gosto de cantar e dançar no escuro. Favorito voltou. O hit da temporada.
inverno, ele vai ficar triste de novo. Eu sabia. Você tá triste. Também pudera. Isso aqui tá velho. Não, não é um instrumento legal. E ele não anda muito. Bonito também. Amigos doçura, geleia de framboesa. Não, desse jeito ele não vai longe, não. Mas tudo bem, eu vou fazer tudo dar certo. Bom, vamos começar. Tinta. Mel. Oh, minha nossa! Eu sou demais! Urso! Veja só como se faz! Thank you.
Um desejo para a estrela. Eba! Tem neve por todos os lados! Tá bom, tá bom. É hora de fazer alguma coisa legal. Conheça meu amigo Urus. Como o sol, luzes lindas brilham, e a tristeza vai se derreter. E esse vento com neve vai logo empurrar para longe qualquer mau humor. Os meus problemas na neve afundar, tão profundo e que fiquem por lá. Abre alas, tristeza, alegria será um feliz ano novo e Natal. Nossa, olha só que lindo! Se você vir uma estrela cadente, faça um pedido. Eu vou chamar o urso. Urso! As músicas de festa são tão legais. Essa música me abraça e as estrelas brilhando. Sinta o calor do amor. É sério? Já acabou? Assim fica muito melhor. E se eu deixar mais rápido, vai ficar melhor ainda. Vou tentar. Eu quero que conheça meu novo amigo. Urso, esse é o meu amigo, o boneco de neve. Hã? Você quer saber por que o urso está triste? Porque eu acabei quebrando a vitrola dele sem querer. Ahá! Vou tentar mudar isso. Mas como se não tem música? Sobremesas em seus pratos. Corre lá para acender.
digo que é real. O amor sempre se espalha no Natal. Um Feliz Natal a todos! Feliz Natal! Retrato perfeito. Você? O que mais eu posso usar para os meus quadros? Juntos divertidos.
feliz. Ele tá zangado. Bom que não sabe. Ah, isso. Bom, o que aconteceu foi que... perfeito para brincar na neve. Ups. Você já sabe. Planta da Motoneve. Muito legal.
chegamos em casa. Urso, a árvore! Férias no gelo. Você me ensina a patinar? Deixa pra lá. Ó, o urso pode me ensinar. Urso, o gelo está escorregadio. Eu não sei patinar. Está dormindo de novo? Você dorme o tempo todo. Acorda. Aham. Deixa eu ver onde estão os patins dele. Legal! Acho que isso serve. Ufa! Vamos patinar, custe o que custar. Ei, cuidado!
Oh! Ele acordou! Então vamos patinar! Oi. Ei, aonde vocês vão? Ei, a patinação? Vocês vão deixar uma criança sozinha no gelo? E se eu escorregar e cair? Eu vou cair, vou cair, vou cair! Oh, eu vou cair! Ai, eu caí! Vamos patinar. Custe o que custar. Pode patinar? Patinação no gelo é um grande atropelo. Crianças chegam cedo pra curtir a estação. Eles querem patinar e na neve pra brincar. Piruetas e rodopios é a mais pura diversão. Deixa eu ver... Onde estão escondidos os desenhos animados? Eu acho que eu vou começar uma investigação. Ah! 1, 2, 3 e 4. Vou desenhar procurado. Microfone apertar. Marche e urso, vamos lá. Viu só como é muito fácil? E agora, você tenta!